Indicação 154, 2015. Senhor presidente, o secretário do presente vereador Valdeir Jesus de Oliveira vem com devido respeito e acatamento, nos termos regimentais, solicitar o envio de ofício ao senhor prefeito que determine ao setor competente da municipalidade fazer um estudo na Avenida Bom Sucesso, pois tem uma rotatória precisando, ou seja, na Avenida Brasil, olhar com carinho, fazer uma praça ou realizar alguma limpeza ou plantar urgentemente grama naquele local, pois está servindo de entulho no mesmo. Sala das sessões da Câmara Municipal de Itumbiara, Estado de Goiás, aos 10 dias do mês de novembro de 2015.